Fala aí galera, beleza? Galera, fazer esse vídeo rápido aqui para vocês, que eu falar para vocês sobre essa máquina aqui, que vai fazer 2 anos que eu tenho ela, que eu estou usando ela, e eu queria falar para vocês um pouquinho sobre ela, né? Sobre o que eu achei dela. Essa aqui, como vocês podem ver aí, é a box. Aqui é o modelo dela, ó. 150 BV, solda eletrode e solda TIG. É o seguinte galera, essa máquina aqui eu uso ela, como eu disse aí, há quase 2 anos. Ela está inteirinha, ó, não tem nenhum arranhão. Já usei bastante ela, tá novinha assim porque eu tenho muito cuidado, muito zelo. Olha aí, ó, o cabo da energia dela. Ainda é o originalzinho. As garras aqui que positivo, segurou o eletrodo. Ainda é também o original, ó. Ainda tá inteiro. Essa aqui também ainda é o original aqui. O alicate aqui negativo. Veja aí, os cabos estão inteirinho aí, ó. Nunca foi feito conserto nenhum, galera. Nunca foi feito revisão nenhuma. Nunca foi trocado nada. Eu trabalho, ó, com essas soldas aqui. Normalmente eu trabalho mais com essa de 2,5, com essa de 3. E já trabalhei até com a de 4. Essa daqui é a 6013, normal, como vocês podem ver aí. Essa daqui é a 7018. É isso mesmo, galera. Ela derrete até essa bicha aqui, ó. 7018. E essa aqui é da grossa, viu? Essa daqui é a de 3. E essa aqui de 4 mm. 6013. Já trabalhei com ela aí. Vocês podem ver, ó, que eu tava derretendo ela. Derreteu bom todo. Esse tipo de eletrodo aqui. Galera, eu uso essa máquina mais para hobby. Eu não trabalho assim, tipo, diariamente com ela. Mas já fiz muito serviço. É de mais de hora soldando. Eu digo para você, galera, ela nunca chegou nem a esquentar. As pessoas conhecem, sabem que ela tem um cooler aqui, que ela refrigera muito bem. Nunca chegou nem a esquentar. Nunca chegou a acionar aqui a luzinha de alerta, né? Que ela tem uma luzinha aqui de alerta, né? De temperatura. Quando ela esquenta, ela acende a luzinha aqui. E galera, ela nunca chegou nem a acender essa luzinha aqui. Nunca chegou nem a esquentar assim, para dizer, tem que dar uma pausa no serviço. Eu já fiz portão de ferro com ela. Já fiz vários serviços, algumas coisas aí, que algumas invenções minhas, algumas criação minha que tem no canal aí, eu fiz também com ela. E é isso aí galera. Se você tiver alguma dúvida aí sobre essa maquininha que eu não falei aqui, pode procurar aí nos comentários que eu estarei respondendo. Será um prazer responder a todos. Vou mostrar aqui para vocês mais um pouquinho dos detalhes dela. Eu tenho um vídeo aí no meu canal, que é quando eu comprei ela nova. Ela veio com vários acessórios. Ainda veio com a máscara. Aqui, galera, máscara simples, ó, mas atende muito bem. Ela não tá mais 100%, porque tem hora que ela escurece ali, tem hora que ela dá uma falhada. Mas também é uma máscara simples, né, galera? Durando aí já 2 anos. E eu ainda estou usando ainda, né? Ainda tá boa. É isso aí, galera. Se alguém tiver alguma dúvida aí, pode procurar aí, viu? Que eu estarei respondendo. Quem puder aí dar uma força pro meu canal, se inscreva aí. Deixa um like. É isso aí, galera. Obrigadão.